Oi, pessoal, estou aqui que eu vou fazer um replante, mas vou explicar pra vocês por quê. Eu tava com essa sofronite, eu já até ranquei ela no substrato, num cultivo comprado com pedra brita, um pouco de musgo e essa plaquinha, nesse vaso que ela está aí, que eu lavei o vaso, já tirei o substrato, botei ela aí, só pra vocês verem o vaso que ela estava. Aí eu vou estar passando ela esse precizinho aqui, que é um pouquinho menor. Eu tô com um problema com essa minha Cherry Baby aqui, que ela parece que o sol meio que queimou ela. Não sei o que tá acontecendo, não sei se é falta de umidade. Aí eu vou estar replantando ela, só que eu vou botar aquela parte lá que tá mais detonada, eu vou dar uma limpeza e vou botar ela nesse vasinho aqui. E a outra parte eu vou botar num vaso. Tô pensando em botar o vaso dessa catleia aqui, que eu vou estar mudando ela, que ela tá muito. Ela tá tombando lá do outro lado, tá muito cheio ali. Aí do lado de lá, ó, tá meio que tombando. Aí eu tô com vontade de esterilizar aquela plaquinha onde tá a minha Cherry Baby e plantar essa catleia ali. Então ela vai ficar com as raízes mais aeradas, porque a raiz dela tá saindo para fora. Não sei se ela, o substrato tá velho, não sei. Aí eu vou estar passando ela para lá e vou botar outra parte, que é essa parte que tá com mais folhas, que a parte de lá as folhas caíram todas, mas essa parte aqui, ó, que tá com mais folhas, eu tô com vontade de plantar aí para ver se dá um up nela. Aí eu vou fazer esse plantio. Vou plantar na pedra brita a Cherry Baby com um pouquinho de esfagno só para manter um pouco de umidade e com esse aqui, ó, o Biobocash. Vou botar um pouquinho, tá? Então eu vou filmar aqui e já já mostro para vocês. Bem, pessoal, continuando aqui o vídeo. Essa catleia aqui eu passei mesmo para a pranchinha aqui de madeira. E realmente ela tava com um substrato ruim, com um cheiro muito forte. E muitas raízes estavam podres, por isso que ela não estava se desenvolvendo tão bem. O nome dela é Sheila Lauterbitte, parece. Acho que é esse que pronuncia. Ela é linda, é uma catleia branca com labelo vermelho, muito linda. E quanto à sofronite, resolvi deixá-la ali mesmo, porque para fazer o sistema acoplado, aqui não deu muito certo não, que não ia, aqui vai ficar penduradinho, ó, aí vai ficar legal, e ali eu ia ter que botar assim na grade e não ia ficar muito legal não. Ia ficar roçando, toda vez que mexesse, ia ficar roçando o lequezinho de madeira e podia quebrar as raízes. Eu preferi deixar aí. Eu só mudei o substrato, botei brita e um pouco de esfagno nos fundos, só para dar uma umidadezinha. E quanto a Cherry Baby, infelizmente ela estava muito danificada. Aí eu acabou se separando em duas partes mesmo. E teve uma parte que estava muito danificada, não sobrou quase nada. A parte maior se dividiu em duas. E aquela outra parte que eu disse que ia plantar em outra, no pote em que estava a catleia, não, acabou não aproveitando nada, porque estava totalmente estragada. Ela estava assim, os bulbos estavam moles, parecia que estavam cozidos, muito estranho. Aí eu resolvi eliminar logo tudo de uma vez. E acabou que na hora que eu estava limpando, a outra parte se dividiu em duas. Aí eu botei uma ali, naquele vasozinho pequeno, e outra nesse toquinho aqui. E agora eu vou aguardar os resultados. Na medida que eu for vendo a evolução delas, eu vou estar postando um vídeo aí pra vocês. Acredito que vai correr tudo bem. Mas, correndo bem ou não correndo bem, eu mostro o resultado pra vocês, tá bom? Então, um abraço a todos. Fiquem todos com Deus. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau.